Memo. Y aquí, P. Da. P. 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 B. Ba. B. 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 Okay. ¿Aquí qué dice? Ma. Ma. Mamá. Y aqui? Bi. É brincadeira. Tô. Aí, a gente, pô, eu tô lá embolsando com o rapaz. Filho. Aqui como ele entende? Mas ele pode. Derruba o bolso. Tá onde na piscina lá? Tá... É. Mi. Bolsa na piscina, bota de volta lá. Me. Eu rolava de si. Si. Aí troca, bota o outro lá, o Paulo vai ser aqui. Si. Nó. Que letra é essa? Mesa. La fruta bebé con la O. To. Ta. Bota. Excelente. Aquí como dice. Su. Ma. Uma. La L con la A. Na. Ta. Na. Na. Lana. Muy bien. Aquí. Peace.